episódio daquela série que é ensinando a fazer fogueiras. O primeiro a gente ensinou a fazer a isca de fogo e hoje a gente vai ensinar a fazer em si a fogueira. O primeiro episódio a gente vai tentar deixar aqui nos cards, mas com certeza vai estar ali na descrição. Isso. Então bora pro vídeo. Bora. Galera, o primeiro passo para fazer sua fogueira é coletar madeira, galho. Vai. Como esses daqui. Tem que ser de várias densidades e tamanhos diferentes, mas sempre é melhor quanto mais seco possível. Evitem pegar galhos do chão, pois eles absorvem as umidades e ficam molhados, como esse daqui. Ó. Em vez disso, pegue galhos pendurados, pois eles são bem melhores. De pegar galhos como esse, também é importante que você pegue folhas secas. Mas na hora de você pegar galhos ou folhas, é importante que você preste atenção ao barulho que eles fazem quando você torce eles. Por exemplo, essa folha aqui, a gente sabe que ela tá boa pra você queimar ela quando ela faz esse barulho, ó. Tá vendo? Ou por exemplo, esse galho. Esse é o barulho que ele faz quando ele tá bom pra queimar. Agora se eu pegar, por exemplo, deixa eu ver alguma coisa verde. Produção, pausa o vídeo. Pronto, achei. Então, por exemplo, essa folha aqui, ela já caiu da árvore faz bastante tempo, mas ela estava no chão, absorvendo toda a umidade, por isso ela não é boa para queimar. Presta atenção no barulho que ela não faz. Tá vendo? Ela dobra, ela é silenciosa, só isso mostra que ela tem bastante líquido dentro dela, que ela tá não boa pra gente queimar. Depois que você já estabeleceu o seu fogo, você vai precisar de lenha como essa, maiores, pra ele ficar por mais tempo, né? Pra ele pegar por mais tempo. Bora pra próxima etapa. O próximo passo é você separar entre os tipos de galho, né? O tipo de material que você conseguiu encontrar. Eu comecei com as folhas, né? Ela tá seca, ela faz aquele clec-clec. As folhas, daí galhos fininhos, galhos normais e galhos mais grossos. Daí lenha, que infelizmente a gente teve que comprar porque a gente não achou aqui no mato, mas você consegue achar. Se você não achar também, você pode se contentar alimentando várias vezes com os galhos normais. Daí lenha, essa daqui é que já tinha um pouco queimada na nossa pira. Então lenha e depois a lenha total grossona top. Para você acender o fogo, é muito difícil acender só com a madeira. Geralmente você precisa de alguma coisa para pegar rápido assim. Como a isca de fogo que a gente já ensinou a fazer na parte 1 desse episódio, que vai estar aqui na descrição. Mas caso você não tenha no momento essa isca de fogo, você pode acender com recursos naturais, como esse tecido da folha de bananeira. Estraçalho. A gente já posicionou aqui a palha que a gente tirou da bananeira, mas o principal que a gente vai usar hoje é a isca de fogo que a gente já ensinou a fazer aqui no canal. O link desse vídeo tá na descrição. Essa isca de fogo é muito boa, ela queima por 20 minutos sozinha, sem nenhuma ajuda exterior. Mas a gente vai colocar ela aqui em volta na nossa palha que a gente tirou da bananeira. Depois disso eu vou cobrir, né, continuar fazendo esse sistema meio de casinha com os galhos menores, porque a gente precisa ir fazendo progressivamente o tamanho dos galhos para dar tempo de secar a lenha, né, e não abafar o fogo. Ó, já pegou, acende rapidinho. Só vou virar um pouquinho assim para o fogo espalhar mais. Mas aqui já pegou, já não tem mais erro. Vou colocar aqui embaixo. Acho que eu tô colocando errado. Não, tá certo. Não apagou, tá, pessoal? Só porque fechei ele ali, então ele vai. Mas ó, tá, tem chama ali. A gente só tem que esperar a isca de fogo acender de verdade. E a gente já volta aqui com vocês. A isca de fogo já ficou com a chama maior, a gente continua alimentando o fogo. Tem que tomar cuidado para não abafar o fogo, né? Não pode colocar muito e esmagar. E se você for fazer fogo, sempre pedir autorização pros seus pais. Isso, não vai chegar sozinho lá, catando as coisas e acender. Trouble with the curb.
like a bird, oh no. Take me to the midnight. Stranger on the mountain, hanging on your words, walking in a night where everything is blurred, oh no. Take me to the good times. Don't forget what you told me. I'm a wolf in sheep's clothing. Watching, waiting, my prayer is praying. There's no escaping. Então, pessoal, agora a gente vai fazer um teste. A gente está aqui com os pratos da Funcional Gourmet, que é nosso patrocinador oficial. Essa daqui é a carne de panela deles, que é uma delícia. Mas a gente também tá com a coxinha fit de frango. Que é melhor ainda. É, que a gente vai até testar, a gente vai testar pra ver se a gente consegue fazer com eles no nosso fogo. Nossa, a fumaça agora vem bem com tudo. É. A gente até pensou em fazer em banho-maria, mas a gente achou que ia ficar mais divertido se só tacar essa carne dentro da panela logo. Vamos ver se a gente consegue. Esquentar a panela primeiro. Tem que esperar descongelar, né? Vem congelada. Que a carne já deu uma descongeladinha, uma soltadinha. A cara tá boa. É. A gente vai fazer um experimento também, a gente só vai largar aqui as coxinhas que vem. Eu não sei se vai dar certo junto da carne pra ver o que acontece. É, a gente largou as coxinhas junto com a carne pra ver o que acontece. E aí, galera, começou a chover e a gente continua. Tá, a carne já tá ficando melhor, mas as coxinhas, pessoal, eu acho que eu prefiro deixá-las aqui fora, né? A gente decidiu deixar aqui fora, onde ela pega mais calor, porque a coxinha tava congelada, então... A gente adicionou um pouco mais daquela planta de bananeira, aquela palha. Daí agora sim o fogo pegou de verdade. Pessoal, como a gente tá testando um negócio 100% novo, a gente não sabia se só largar a coxinha ali ia funcionar. Então a gente colocou um pouquinho mais de água para retardar o cozimento da carne, para ela acompanhar melhor o descongelamento da coxinha. Tá indo, a água tá evaporando devagarzinho, vai ficar igual depois. Ou até melhor. Ô pessoal, você já sabe que nesse negócio de acampamento não tem esses negócios chiques de ficar separando. Então a gente já vai pegar a coxinha ali mesmo e já vai botar na carne para cozinhar melhor. Isso, já fica tudo com o sabor da carne, já cozinha, é uma loucura, mas... Mas o sabor de tudo é bom, né? Fazer o quê? É, Bom apetite! tá quente. Ah, mas tá muito gostoso. Have you got color in your cheeks? Do you ever get that feel that you can't shift, the tide that sticks around like summer to your teeth? Ó, pessoal, o Matheus aqui ele come extremamente devagar. Então a gente vai finalizar o vídeo por aqui. Vocês viram que o fogo iniciou super bem, agora tá chovendo forte. Eu tive que colocar um guarda-chuva em cima da câmera. Ficamos por aqui. Pô, fala tchau. Ah, o caralho, fui picado. Tchau! Nossa, velho. Au. Tchau, galera! Au. E a chuva continua aqui em Florianópolis. E a chuva continua no meio do nosso vídeo tentando fazer a fogueira. Eita. Ready? Your turn.